não anda, quem tem paletó não caça. Dinheiro lá não tem graça, porque lá tudo é de graça, com a graça dos orixás. Tem mais, se tem sede tem bebida, se tem fome tem comida, tem vida desimpedida, vaca da teta comprida, entre outros animais. Revista 88, o espaço da Rádio Câmara na TV.